Tudo nos mostra que Cristo já volta, breve Jesus voltará. Já deste mundo o mar se revolta, breve Jesus voltará. Breve virá, breve Jesus voltará. Cristão, acorda, sua vinda é certa, breve Jesus voltará. Para recebê-lo estás bem alerta, breve Jesus voltará. Breve virá, breve Jesus voltará. Crente proclama para os pecadores, breve Jesus voltará. Não haverá mais tristeza nem dores, breve Jesus voltará. Breve virá, breve Jesus voltará. Consola o coração que lhe clama, breve Jesus voltará. Para suas bodas o bom rei nos chama, breve Jesus voltará. Breve virá, breve Jesus voltará. Glória a Deus. Para não mudar o foco da mensagem do hino, vamos agora cantar 1, 2, 3, que tem a mesma mensagem. Um dia, Cristo voltará. Glória a Deus. Um dia, Cristo voltará. Ao ascender o prometeu, do modo que subiu virá. Há de vir o Rei Jesus, o povo seu. Muito breve, sim, Jesus virá, alegre o verá seu povo, velando todos devem sempre estar, a fim de vê-lo voltar. Os mensageiros do Senhor afirmam que Jesus virá, e o poder consolador as fiéis promessas nos revelará. Muito breve, sim, Jesus virá, alegre o verá seu povo, velando todos devem sempre estar, a fim de vê-lo voltar. Ó gozo sem comparação, no dia do meu Salvador, com a muito grande multidão subiremos ao encontro do Senhor. Muito breve, sim, Jesus virá, alegre o verá seu povo, velando todos devem sempre estar, a fim de vê-lo voltar. Bem-vindo seja meu Senhor,
entoa gloriosa luz, e nossa fé terá valor. Nós dizemos, ora vem, Senhor Jesus. Muito em breve, sim, Jesus virá. Alegre o verá seu povo, velando todos devem sempre estar, a fim de vê-lo voltar. Amém. Graças a Deus. Glória a Deus. Vamos ficar de pé. Vamos ler a palavra do Senhor. Livro de Mateus, capítulo 24, a partir do versículo 36. Porém, daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos dos céus, nem o Filho, mas unicamente meu Pai. E como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem. Porquanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam, bebiam, casavam e davam-se em casamento, até ao dia em que Noé entrou na arca, e não perceberam, até que veio o dilúvio e os levou a todos, assim será também a vinda do Filho do Homem. Então, estando dois no campo, será levado um e deixado o outro. Estando duas moendo no moinho, será levada uma e deixada outra. Vigiai, pois, porque não sabeis a que hora há de vir o vosso Senhor. Mas considerai isto: se o pai de família soubesse a que vigília da noite havia de vir o ladrão, vigiaria e não deixaria que fosse arrombada a sua casa. Por isso, estai vós apercebidos também, porque o Filho do Homem há de vir a hora em que não penseis. Oremos ao Senhor. Eterno, maravilhoso, conselheiro, Pai da eternidade, Príncipe da paz, Deus bendito, Senhor maravilhoso, nós te louvamos, engrandecemos o teu nome e pedimos, Senhor, que o Senhor venha continuar nos abençoando, dando-nos a tua graça, dando-nos, ó Pai, a tua bênção, e que o Senhor possa falar aos nossos corações de uma maneira especial, de uma maneira maravilhosa, que possamos sair daqui bem melhores, ó Pai, do que entramos. Que o Senhor possa nos abençoar sempre, que o Senhor possa receber o nosso culto nessa noite. Abençoa-nos, ó Pai, em nome de Jesus. É que nós te pedimos e te agradecemos. Amém. Graças a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Nós estamos alegres, satisfeitos com o Senhor por esta rica oportunidade, irmãos, que temos de nos reunir. Final de ano, sempre a gente sente falta de muitos irmãos que viajam. Sempre a gente está ouvindo, recebendo um pedido: olha, me libera tal dia que eu estou viajando. É o final de ano, o pessoal aproveita para estar com a família ou visitando, aproveitando os feriados, né? E estamos sentindo falta de algumas pessoas, mas nós aqui estamos alegres, satisfeitos com o nosso Deus, porque Ele tem cuidado de nós. Ele tem sido muito bondoso para conosco.
Glória a Deus. Eu sei que se fôssemos olhar talvez para o cansaço, o período do dia de trabalho, muitos aqui poderiam estar descansando hoje, né? Não, eu vou ficar quieto em casa. Mas você é mais do que vencedor. Rompeu as barreiras do cansaço, do comodismo e veio para a casa do Senhor para estarmos juntos, para juntos cultuarmos a esse Deus bendito e maravilhoso. Nós temos algo a fazer daqui a pouco e nós queremos, dentro deste assunto aqui, bem rápido, para nós falarmos com os irmãos, e eu vejo aqui que nós estamos vivendo, né, um tempo em que, ao olharmos para a Bíblia, esses dias alguém disse assim, que se o Espírito Santo fosse inspirar Paulo acerca de um determinado assunto, e se fosse depois de um certo acontecimento, o Espírito Santo inspiraria de forma diferente. Eu não pude concordar, falei, não, mas não é possível, nós não podemos, e é um assunto que veio até trazer um certo polêmica em uma determinada discussão no assunto. Eu disse, olha, se nós, quando nós olhamos para a Bíblia, nós vemos que a Bíblia é tão atual, né? Parece que você está lendo a notícia de ontem, de hoje, né? É como se nós estivéssemos pegando, quando a gente começa a folhear a Bíblia, parece que nós estamos lendo a notícia de agora. Tudo que está escrito aqui tem acontecido. Então a Bíblia é atual, não obstante ter sido escrita muitos anos atrás, mas é a palavra de Deus, a qual o Espírito Santo inspirou homens para escrever, né, este livro. Então não, nós não podemos concordar que... Ah, então quer dizer que Deus não sabia que aconteceria alguma coisa. Então ele olha, e até na questão de perdoar, quando falava sobre esse assunto, né? Ele diz, olha, se depois que houve tantas, por exemplo, Hitler, acho que foi Hitler mesmo, se Paulo, se o Espírito Santo fosse inspirar Paulo depois que Hitler matou aqui tantas pessoas, ele não, não deve perdoar, não, você tem que agir diferente. Então, não é verdade, porque nós sabemos que a Bíblia Sagrada é a palavra de Deus, e tudo que está aqui é aquilo que nós devemos seguir como regra de fé e prática para que possamos ser bem sucedidos em toda a nossa vida. Então, aqui nós olhamos, e quando nós vemos aqui que é algo que nós não sabemos, nós cremos e que tudo, quando nós olhamos para a palavra de Deus, nós vemos que a volta de Jesus está muito próxima, mas nós não sabemos. Pode ser que antes de terminar esse culto, as trombetas podem soar e nós sermos arrebatados, mas pode acontecer que daqui a 6 meses ainda estamos aqui, daqui a 1 ano, 10 anos, porque ninguém, daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos dos céus, nem o Filho, mas unicamente o Pai. E continua aqui, ó, e como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem, porquanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam, bebiam, casavam e davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca, e não o perceberam até que veio o dilúvio. Aqui nós estamos como que naqueles dias, anunciando, Jesus vai voltar. Imagine, irmãos, como que era. Nunca havia acontecido um dilúvio, a chuva na terra, né? Algo daquela. E um senhor dizendo, olha, gente, o mundo vai acabar em água.
o negócio vai ser feio, vamos entrar na arca. Eu estou fazendo aqui porque é para salvar vocês, é para salvar. E as pessoas comiam, bebiam, casavam, davam-se casamento, como se não fosse acontecer nada. Esse velho está doido. Esse Noé está caducando já. Não tem cabimento. Como estamos vivendo nos dias de hoje? Muitas vezes estamos alertando, pregando, ensinando. Obreiros que saem às vezes para o campo, missionários, a igreja, usamos a televisão, o rádio, a internet, anunciando. E tem pessoas que, esse povo está doido, desde quando eu entendo por gente, está falando esse negócio de Jesus voltar. E meus irmãos, infelizmente, até mesmo pessoas que se dizem evangélicos, que frequentam cultos, são membros de igrejas, tem pessoas que já deixaram de acreditar na volta de Jesus Cristo. Vocês duvidam disso? Tem pessoas que acham que esse negócio, não, já passou o tempo mesmo, eu acho que, e da forma, dessa mesma forma, era naquele tempo. As pessoas não davam crédito. Isso não vai acontecer. Isto é loucura, é fanatismo. Mas chegou o dia em que Noé entrou na arca e daqui a pouco começou uma chuva. E agora a gente dá uma olhadinha aqui, umas chuvinhas que tem dado aí, né? E faz um estrago violento na nossa cidade, né? Que é, nunca... Agora imagina como foi naquele tempo, água, água, e varreu toda a terra, né? E foi aquilo que aconteceu, que Noé estava avisando, olha, vai acontecer. E as pessoas pereceram porque não deram ouvido à voz daquele homem que estava fazendo algo inspirado por Deus e ordenado por Deus. E nós estamos aqui dizendo, Jesus vai voltar. Jesus vai voltar, e Ele vai voltar, e Ele não vai levar qualquer pessoa, não. A Bíblia diz que é um povo seu, especial e de boas obras. E tem gente por aí pensando que, não, porque, vamos admitir, né, irmãos, tantas coisas que outrora nós, ao ler a Bíblia, entendíamos que isso não pode acontecer, o cristão não pode agir dessa maneira, é pecado. Agora parece que não é pecado mais. Aquilo que era pecado não é pecado mais. Aquilo que entristecia a Deus não entristece mais. Será que Deus mudou? O mundo evoluiu? Aí Deus deixou de ser Deus, a palavra de Deus modificou? Não, ela continua a mesma. O que era pecado há 2000 anos atrás ainda é pecado. O que era pecado no início da nossa fé ainda é pecado. O que nos afastava de Deus há 40, 50, 100 anos atrás ainda nos afasta de Deus. E precisamos ouvir e aprender que precisamos estar no centro da vontade de Deus, porque Jesus vai voltar muito breve. Ele virá. Nós que ficarmos vivos, diz a Bíblia, seremos arrebatados. Oh, irmãos, receberemos um corpo glorioso. Aleluia. Os mortos ressuscitarão primeiro, depois nós que ficarmos vivos. Oh, irmãos, isto é para quem acredita nesta palavra, que é a verdade, e que tem sede desse dia chegar. O mundo vai de mal a pior,
E por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos esfriariam. A Bíblia atual é assim ou não é? Antigamente, o crente, em primeiro lugar, quando aceitava Jesus, qual era o primeiro desejo do novo convertido? Receber o batismo com o Espírito Santo. Era uma busca incessante pelo batismo com o Espírito Santo. Hoje tem gente que não sabe nem o que é batismo no Espírito Santo. Tem gente que não, nem ouve falar mais em muitas igrejas, não há mais a manifestação do Espírito Santo. Quando se convertia, era aquele desejo de evangelizar, de buscar os dons espirituais. Hoje, infelizmente, muitos vivem em uma sociedade. Não, porque eu preciso de estar em comunidade, uma sociedade. A igreja não é uma associação. A igreja não é uma sociedade. A igreja é o corpo vivo de Jesus Cristo. E precisamos entender que para subirmos naquele dia, precisamos estar ligados neste corpo, que é a igreja de nosso Senhor Jesus Cristo. E de uma forma eficiente. E não estamos vivendo diferentemente daqueles dias, porque o mundo aí fora, louvado seja Deus, que ainda existem aquelas pessoas, glória a Deus, que ainda existem pessoas que ainda buscam a presença de Deus, que estão prontas, estão preparados. O que nós estamos dizendo não é, irmão, não estamos aqui acusando ninguém, não. Estamos dizendo do que é o mundo, o que está acontecendo aí fora e, infelizmente, até mesmo dentro de algumas igrejas. Precisamos melhorar a nossa intimidade com Deus. Precisamos saber que somos parte do corpo de Cristo e que vamos morar no céu, e que para morar no céu, para sermos arrebatados naquele dia, precisamos estar em perfeita comunhão com os céus, com nosso Senhor Jesus Cristo, porque senão vai acontecer que a trombeta vai soar. E muitos que frequentavam igrejas, até trabalhavam na igreja, até pregavam, até cantavam, contribuíam, dizimavam. Vai chegar diante do Pai, e Ele vai dizer assim: não, falei, seu nome não está aqui. Não, mas em seu nome eu... Não, seu nome não está aqui. Mas em seu nome eu preguei, expulsei demônios. Eu fiz proeza em teu nome. Não. Apartai-vos de mim, maldito, para o fogo eterno, preparado para o diabo e seus anjos. Nós precisamos, irmãos, olhar mais para dentro de nós. Nós precisamos melhorar mais a nossa condição espiritual diante de Deus, porque do jeito que as coisas estão indo, se não tivermos cuidado, nós podemos ter surpresas desagradáveis. Irmãos, muitas vezes a gente chama o povo, convida, faz cartaz, põe propaganda, manda convite, as pessoas não vêm para a igreja. Muitas pessoas estão desviadas da igreja, já ouviram a palavra de Deus, já pregaram a palavra de Deus, já cantaram, já fizeram parte do corpo, conhecem a palavra, mas estão em casa, frios, apostatou da fé. Mas vai chegar um dia que essa igreja, não sei quando, não sabemos o dia, a hora, pode ser esse tempo, pode ser outro tempo maior, mas vai ficar assim de pessoas. Não vai caber. Esse quarteirão aqui, ó, e outras igrejas também, o povo vai ficar
com a mão na cabeça, eu ouvi falar, o pastor falou tanto, eu ouvi tanto, vai lembrar das mensagens do pastor Hermógenes, mensagem do pastor Marivaldo, mensagem dos nossos obreiros, que ouviram, que leram, e chegarão aqui desesperados. Como foi nos dias de Noé, né? Abre-nos a porta, Noé! Abre a porta, Noé! E o negócio está acontecendo e a chuva está caindo. Aí não tem mais... O tempo é agora. Né? E as pessoas não estão dando crédito à palavra de Deus. Quem tem ouvido, ouça o que o Espírito diz à igreja. E tem pessoas que não estão nem aí. Não estão com compromisso ou comprometimento com a obra de Deus, com a palavra de Deus, não estão nem aí. Se der para ir, eu vou. Se der para ir na igreja hoje, eu vou. A quem vai? Ih, ó, eu estou enjoado de... Todo culto é a mesma coisa que o pastor fala. Não, ih, ah não, vou terça-feira, não, sempre é o mesmo. É o pastor Jonas que prega toda terça-feira. Não vou, estou enjoado de ouvir o pastor Jonas. Ah não, é o pastor Hermógenes. Eu estou enjoado. É o pastor, estou enjoado de ouvir, não vou não. O dia que tiver um pregadorzão, um fórum, um famoso, aí eu vou lá ouvir. Mas o que o pastor Hermógenes fala, o pastor Jonas fala, o pastor Marivaldo fala, o pastor Hélio fala, o que nós falamos aqui é a palavra de Deus. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. É a palavra de Deus. Irmãos, e não tem ninguém melhor do que o outro, não. Cada um na sua maneira, cada um da sua forma. Tem aqueles que trazem mais informações, outros trazem uma eloquência, mas o objetivo é o mesmo, é encaminhar todos para um lugar que é a nossa pátria, é o nosso destino, e isso não pode sair, esse desejo ardente não pode sair dos nossos corações. Desejo, saudade. Alguém fala, mas como é que tem saudade do céu? Você nunca foi lá? Tem um hino que fala, tenho saudade do céu. Aí alguém critica, como tem saudade do céu que você não foi lá, irmão? Nós nunca fomos, mas a Bíblia descreve, e a gente imagina a coisa mais linda. A gente imagina algo mais lindo, tremendo. E deixa eu te dizer, quanto mais nós imaginarmos, ainda é pouco diante do que é o céu. Então a gente sonha com os céus. A gente sonha, ah, mas não vai ser assim, irmão. Eu sonho que vai ser, ah, mas não tem como descrever. A gente imagina, então por isso que nós temos que ter saudade de algo que você nunca foi, que você nunca viu, mas que você imagina e que nós pensamos. Então, eu tenho saudade, nós temos que ter. Tem pessoas que, não, eu não quero, está bom demais aqui, minha vida está ótima, eu estou bem financeiramente, eu estou bem com a minha família, olha, se Jesus nem quiser voltar, para mim está bom demais, eu estou com saúde. Não se compara, não se compara, nada aqui se compara, as delícias que encontraremos lá, é algo maravilhoso. E esse desejo, esse fervor precisa estar mais evidente em nossas vidas. Então, estando dois no campo, será levado um e deixado o outro. Estando duas moendo no moinho, será levada uma e deixada a outra. Vigiai, pois porque não sabeis a que hora que há de vir o vosso Senhor. Se o pai de família soubesse a que vigília da noite havia de vir o ladrão, vigiaria e não deixaria que fosse arrombada a casa. Por isto, estai vós apercebidos também, porque o Filho do Homem há de vir a hora em que não penseis. E aqui, alguém que diz sobre
que vai subir, até tem um hino que fala, né? Que é 50% baseado nessa passagem. Não, vai estar dois, um sobe, outro fica. Aí alguém tem dito aí que, olha, 50% da igreja. Eu não concordo, não, irmãos. Eu não posso concordar que isso aqui está dizendo que 50%, ah, é 50% que vai só. Não, irmãos, não é possível. Nós não podemos concordar com isso. E se alguém até concorda, então não faça parte dos 50% que vai ficar. Faça parte dos 50% que vai subir. Nós não podemos concordar que aqui, ó, a metade da igreja sobe, a metade fica. Quantos aqui têm certeza que vai subir? Está com a vida preparada? Então nós, não é 50%. Aqui nós temos aqui uma boa parte. Nós não podemos concordar, mas o certo é que vai acontecer. De repente, aquele que até serviu ao Senhor, andou, caminhou um longo caminho, agora desistiu. Mas você que continua no caminho, aleluia, você que está firmado na rocha, você que não olhou para trás, você faz parte, então, em concordando com é 50%, você vai fazer parte então dos 50% que vai subir. E esse 50% que vai subir está aqui, que é o 100% da igreja. Deu para entender? Parece como é esse, mas se é 50%, mas você faz parte dos 50%, e se é o 50%, que é que tem 100% que vai subir. Eu quero concordar assim, eu quero crer assim. E os 50% que estejam para lá, mas eu quero fazer parte dos que vão subir. Eu não quero estar despreparado para aquele grande dia. E não tem desculpa. Ah, eu não deu tempo de preparar, porque sabe... Era muita correria, eu estava muito apertado, eu tinha que... Aí eu não cuidei muito da minha vida espiritual. Ah, então nós não podemos trabalhar, porque Jesus está voltando, tem que parar tudo? Não, vamos continuar trabalhando, lutando, mas sabendo que a nossa missão é chegar lá, alcançar o alvo. Quem entra numa maratona, agora dia 31 tem a famosa São Silvestre, né, famosa no mundo inteiro, conhece a pessoa que entra. Tem alguns que vão para brincar, e assim eu até imagino, podemos até fazer uma comparação de algumas pessoas que tem uns, depois a gente vê os noticiários, tem aqueles que entram lá, colocam uma, como é que chama, uma máscara, uma fantasia, e só para dar largada ali, mas eles sabem que eles não vão chegar, eles sabem que não vão nem... Não, 1%, assim são aquelas pessoas que brincam de ser crente, brincam, né, com a volta de Jesus, brincam com as coisas de Deus, eles sabem, então, mas tem aqueles que prepara o ano todo, treina, mas ele não quer nem saber se ele vai chegar em último lugar. Lógico que o desejo é chegar primeiro, mas aí vem uns quenianos, né, e os camaradas correm demais, mas tem aqueles que chegam lá, mas ele fala, eu venci, eu atravessei a linha de chegada, não importa se eu cheguei em 50º lugar, mas eu passei, eu cheguei no último lugar, mas eu cheguei. Ele foi determinado para chegar. E não tem aqueles que, ao longo do caminho, dá uma cãibra, que machuca. Aí tem ambulância, né? Tem os batedores, as pessoas que ajudam a pessoa a conduzir. Irmãos, assim é a nossa carreira na fé. Talvez nós não vamos conseguir o êxito de chegar em primeiro lugar. Talvez ao longo do caminho nós machucamos, nós caímos. Alguém passa e olha, mas
vem os batedores ali, vem a ambulância e nos leva, né? Mas eu não desisti. Agora tem pessoas que já entram, apareceu na televisão, esquece, né? Brincando. Aquilo é uma brincadeira para ele. É um momento de descontração. Mas nós não estamos para brincar. Nós, quando entramos, nós nos alistamos na guerra. Nosso alvo é chegar, é atravessar a linha de chegada. E o nosso alvo é o céu. O nosso alvo é Canaã, a pátria dos remidos. E nós vamos chegar em nome de Jesus. Nós vamos alcançar o objetivo. Mas nós não sabemos se antes de terminar este culto, a trombeta vai soar, ou se antes de terminar esse culto, Jesus vai voltar para alguém aqui individualmente. Que ele pode voltar para mim. Ele pode voltar para qualquer um de nós aqui. É só um fiozinho. Puf, desligou. Não tem aquele negocinho lá do hospital? Puf, puf. Aí depois faz assim, morreu, acabou, né? Aí, Jesus pode voltar para alguém individualmente aqui. Mas eu sei a hora. Já pensou, irmão, se eu soubesse? Está marcado. Olha, dia 31 de dezembro, à meia-noite, já está decretado aqui por Elton Rocha, vai ser cortado o fio da sua existência. Mas hoje é, falta quantos dias? 7? Hoje é 22, né? 8 dias. Já pensou se eu soubesse, irmão? Eu estava orando, me jejuando, me pedindo perdão, e prontinho, eu não queria trabalhar, não queria comer. Rapaz, eu ia estar prontinho. Não é assim? Eu vou morrer dia 31, gente. Uai, então, irmão, não estou profetizando não, viu? Só estou fazendo uma comparação, vai que você... Jesus, né? Mas assim, ó, em abril do ano que vem, é seu dia. Aí, acabou, cara, até abril dá para aproveitar muito, né? Aí quando faltar 30 dias eu faço um concerto, confesso meus pecados, chamo os obreiros. Aí, mas nós não sabemos. Ó, Jesus vai voltar. No ano de 2018. Imagina se nós soubéssemos. Não vou perguntar não, mas tem muitas pessoas que só de 2018, Jesus vai voltar, tem tempo demais, aproveitar a vida, tomar cachaça, fazer prostituir. Aí faltando 30 dias eu conserto minha vida, aí. Aí Jesus está voltando, mas nós não podemos ficar desapercebidos. Nós temos que estar preparados. Tem pessoas brincando com a sua vida espiritual. Tem pessoas que estão abrindo brechas. Tem pessoas abrindo brechas e o inimigo vai entrando, embaraçando. Daqui a pouco ele não consegue mais, porque, depois eu conserto. E tem gente que premeditadamente fazem as coisas erradas, sabendo, não, Deus é amor. Eu estou no tempo da graça. Então, assim, eu vou fazer, aí eu conserto mês que vem e vai estar tudo bem. Cuidado. Irmãos, as estatísticas não são animadoras, não. De pessoas. Existem alguns acontecimentos que doem no coração da gente. Em algumas igrejas, alguns ministérios, que o pastor, às vezes, tem que se levantar de madrugada para tentar abafar alguma coisa,
de pessoas, da liderança, que em algumas cidades grandes estavam ou foi pego embriagado na rua e a imprensa não pode, pastor, vem aqui. Irmãos, a gente fica sabendo disso, dói o coração. Mas isso tudo aqui, ó. A gente entristece, a gente fica muitas vezes contrariado, mas tudo isso está aqui, ó. Falsos, enganadores, né? E aí, ó, tem que arrumar um jeito, porque senão vai sair na imprensa. Olha, foi pego em ato, sim. Aí tem que, aí hora ou outra você ouve, isso, sangue de Jesus tem poder, irmãos. Claro, se alguém caiu, se alguém ao longo do caminho caiu, nós temos que ajudar, mas nós temos que ajudar da forma correta, estender a mão, mas tratando e não passando a mão na cabeça. Não achando, olha, não, você errou, mas está tudo certinho, está tudo bem, continua assim, não vamos. Meus irmãos, a coisa é mais séria do que pensamos. Jesus está às portas. Jesus está voltando. Quem é santo, santifique-se mais ainda. Se você tem tido cuidado com a sua vida espiritual, cuide mais um pouco, porque o diabo, o nosso adversário, ele não desiste, ele não quer ver você entrar nos céus, ele quer que você fique aqui, para o lugar preparado para ele e seus anjos, e as estratégias dele, ele vai de um jeito e não consegue. Vai de outro, não consegue. Ele tenta de outra maneira para atrair você. E tem pessoas que começam observando, apontando defeitos. Nada para ele está bom. Ele vai para a igreja. Não, lá não está bom. Esse ministério é assim. Igreja fria. E povo frio. O povo não abraça. O povo não cumprimenta. Aí ele vai para outra igreja. Chega lá, talvez até o povo cumprimenta, porque dependendo do tamanho da igreja, até dá para você abraçar todo mundo e cumprimentar todo mundo. Aí ele vai para outra. Não, aqui o povo cumprimenta, mas é um cumprimento frio. Uma igreja fria. Aí ele vai para outra. Mas na verdade, quem está frio é ele. Quem precisa de mudar é ele. E ele não percebe, daqui a pouco ele deixa de ir na igreja, ele não vai mais à igreja nenhuma, acabou, morreu, esfriou. Aí Jesus vem, ele não sabe o dia e ele não está preparado. Eu não sei o dia, eu não sei a hora, mas eu estou preparado. Se a trombeta tocar agora, eu tenho certeza que eu vou subir. E eu tenho certeza que você também deve estar dessa maneira. Outros começam, eu sou capaz, eu tenho condições, eu sou forte, eu vou dar só uma olhadinha. Aí dá olhadinha, aproxima, toca, abraça, acabou, caiu, era forte, mas não pense que você é forte suficientemente, você depende da misericórdia de Deus na sua vida. Então não brinque com o pecado, quem brinca com fogo acaba se queimando. Geralmente, quem morre afogado? Quem sabe nadar. Quem não sabe nadar tem medo, lógico que existem os acidentes, a pessoa foi pular, caiu e tal. Mas geralmente, quem morre afogado é quem sabe nadar. Confia, né? Isso aqui é o travesso aqui, ó. E não sabe se tem um canal ali, se tem uma correnteza ali. Uma certa vez eu
achei que eu sabia nadar, morava em Rondonópolis. Menino, não tinha muita ideia. Vamos lá atravessar o Rio Vermelho. Foi eu, como diz o bobão da Laurinda, né? Fui lá, no meio dos meninos, tudo sabia nadar, e eu achei que eu sabia também. Não, mas era raso, até aí tinha um tal de um canal, que eu não sabia desse canal. Eu sabia nadar num córregozinho. E vai eu lá. Aí eu, para você descansar, porque agora é o canal. Foi me falar depois que eu estava lá no canal já. Quase morri no canal, porque eu achava que eu sabia nadar. E para voltar, tivemos que subir uns sei quantos quilômetros. Eles, não, que tá bom. Não, vamos mais, que eu não dou conta. Para vir rodando, ainda sair para baixo, bem para baixo, que era. Então eu confiei que eu sabia. Então geralmente, acontece com quem sabe. Os piores acidentes acontecem com quem é muito bom. Eu sei correr, eu sei ultrapassar, mas chega um momento, em alta velocidade, não tem como. Aí, se acontecer o acidente, é fatal. Então, só acontece as grandes tragédias porque a gente, às vezes, confia. E muitas vezes, na nossa vida espiritual, nós confiamos em nós mesmos. Não, eu sou após jejum, tantas vezes por semana. Eu oro tantas vezes, tantas horas por dia. Eu sou. Aí, confia. Aí daqui a pouco, confia, confia, esquece de confiar em Deus, pedir graça de Deus, e naquilo que você mais confiava, você caiu. Que nós possamos confiar em Deus, que nós possamos esforçar para sermos melhores. Estamos chegando no final de 2015. Todas as empresas, ou quase todas, fazem um balanço. O que teve de bom, de ruim, o que precisamos melhorar. E nós precisamos fazer esse balanço também. Todo ano a gente fala isso, né? Mas é preciso alertar. Como foi a minha atuação esse ano? Porque Jesus vem buscar um povo seu, especial e de boas obras. Pela graça sois salvos, não vem de vós, é dom de Deus, não vem das obras, para que ninguém se glorie. Mas em seguida, fala também que nós fomos chamados para fazer boas obras. Claro que existem algumas religiões que acham que eles são salvos pelas obras que eles fazem. Não é isso, mas elas acompanham o salvo. E muitas vezes nós pegamos muito de um lado, esquecemos do outro, que nós, como filhos de Deus, seguidores de Jesus, nós temos que ter os exemplos dele e seguir os exemplos de nosso Mestre Jesus Cristo, que em tudo foi fiel, que em tudo ele serviu e serve de inspiração para todos nós. Então, meus queridos, que nós não sejamos e não estejamos enquadrados nesses ouvintes esquecidos, nessas pessoas que estão por aí, sem dar atenção e sem lembrar que Jesus Cristo voltará brevemente, que nós temos que estar preparados para aquele grande dia. Pode ser hoje, irmãos, pode ser no momento que você estiver dormindo, pode ser no momento que você estiver trabalhando, viajando, ou num culto como esse. Ele pode vir a qualquer momento, que estejamos prontos, aleluia, que possamos dizer: ora vem, Senhor Jesus, Maranata, ora vem, Senhor Jesus, aleluia. As maiores mensagens, o que mais comoviam as pessoas antigamente, é quando pregava sobre a volta de Jesus. As pessoas choravam, as pessoas se alegravam, glorificavam a Deus. Mas hoje quase não se ouve falar da volta de Jesus. Mas isto é uma realidade
queira eu ou não, queira você ou não, mas Jesus vai voltar. Que este seja o nosso objetivo maior como crentes, como seguidores de Jesus. Que seja o nosso maior desejo, irmãos. Eu sei que é bom e nós queremos que aconteça mais milagres, curas divinas, maravilhas, mas nada se compara àquele grande dia. Oh, aleluia! Oh, glória a Deus! A gente olha para alguns irmãos aqui, a gente lembra quantos anos seguindo na fé, mesma maneira, mesma firmeza. Isso dá uma alegria na gente, irmãos. Irmãos que você conhece, eu conheci desde pequenininho, firmes na igreja, constantes. Isso é maravilhoso. É alegria para nós. Agora, quando você olha para alguém, às vezes na rua você encontra, rapaz, não fui na igreja, e acha defeito para tudo, irmãos. Por que você saiu da igreja? Ah, mas é tanta desculpa. É tanta desculpa. Isso entristece o nosso coração, mas que nós possamos estarmos firmes, firmes até a volta gloriosa de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Por isso, estai vós apercebidos também, porque o Filho do Homem há de vir a hora em que não penseis. Ele pode vir a qualquer momento. E eu encerro com a pergunta para você refletir, para você pensar, para você analisar. Ao chegar na sua casa, você vai dormir com certeza hoje, colocar a cabeça no travesseiro, você vai analisar, vai lembrar dessa palavra que o pastor disse aqui hoje. E a pergunta que eu deixo para você: se Jesus voltar agora, naquele momento você estiver, se Jesus voltar agora, eu vou subir? Você vai, que é casado, obviamente, vai estar do lado da sua esposa ou vice-versa. Será que dois estarão deitados? Um vai subir, o outro vai ficar. Não, que eu e minha esposa vamos, meu bem, você está preparada? Não, meu bem, olha, nós vamos, eu estou, porque o marido não vai salvar a mulher, não obstante, o marido e mulher, o casado é um, né, os dois são um, mas nessa hora, aí não tem escape, não, o marido não salva a mulher não salva o marido, o pai não salva o filho, é individual. Quem sabe você vai perguntar para sua esposa, de repente ela não veio hoje. Meu bem, você está pensando na volta de Jesus? Faça essa pergunta, chama os seus filhos, reúna na família talvez, antes de dormir, e fala, vem cá, como que estamos? Olha, eu estou preparado, se assim você tiver. Meu bem, como é que você está? Meus filhos, como você está? Se Jesus voltar essa noite, se Jesus voltar essa noite, como será? Ah, eu estou preparado, papai. Olha, estou preparado, meu esposo. Olha, minha esposa, eu estou preparado. Vamos fazer uma oração e agradecimento, vamos dormir. E vamos pensar sempre, não vamos esquecer. Porque Jesus está voltando. E nós vamos continuar dizendo: ora vem, Senhor Jesus. Vamos de pé, irmãos. Orar. E nesta oração, você vai orar agradecendo a Deus, porque você está aqui, e você está firme, você está esperando, você está preparado, mas pode ser que tenha alguém da sua família, algum amigo, que você queira orar por ele. Ora, Espírito Santo, incomoda ele nesta noite, salve a minha família. Você vai orar por alguém agora, agradecer a Deus em primeiro lugar, depois você vai orar por alguém. Aleluia.
O Espírito Santo vai incomodar alguém para despertar do sono, desse sono espiritual. Aleluia. Com certeza você já pensou em alguém que você vai falar o nome, você vai orar, você vai pedir que o Espírito Santo possa visitar agora. Quem sabe está lá em casa, ou está viajando. Aleluia. Senhor meu Deus, Pai, nós te louvamos, eu te agradeço, ó Pai, pela salvação que o Senhor nos concedeu. Meu Deus, pela certeza que o Senhor tem nos dado da nossa salvação, por estarmos firmes, não porque somos alguma coisa, ou porque somos melhores do que ninguém, mas pela tua misericórdia, ó Pai, pela tua bondade, até aqui chegamos, estamos firmes, e se o Senhor voltar agora, eu tenho certeza que vou subir com o Senhor. Deus eterno, Pai bendito, não nos deixe afastar, não nos deixe desviar, não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, ó Pai. Nos fortalece a cada dia. Jesus maravilhoso, que a tua presença, que a tua alegria, que o teu amor não nos falte. Ó Pai, agora queremos pedir para aquelas pessoas que estão afastadas, que estão, ó Pai, longe de Ti, muitos que já pregaram, já louvaram, já serviram, e estão afastados, estão desviados, e se o Senhor voltar hoje, eles ficarão. Espírito Santo, incomoda essas pessoas. Eu tenho pessoas da minha família, ó Pai, afastadas de Ti, Senhor. Visita agora onde estiver, ó Pai. Desperta deste sono, ó Pai, espiritual em que vivem, ó Pai. Deus, Tu és maravilhoso, Espírito Santo, nós clamamos a Ti, que o Senhor venha incomodar, que nesta noite possamos ter um sono tão abençoado, tão reparador, e que possamos dormir pensando e possamos até sonhar com os céus, essa maravilha que o Senhor preparou para nós. Te louvamos, ó Pai, te agradecemos, ó Pai. Continue nos abençoando, continue abençoando a tua igreja. Assim nós te pedimos e já te agradecemos no nome de Jesus. Quando lá do céu descendo para os céus Jesus voltar, e o clarim de Deus a todos proclamar, que chegou o grande dia do triunfar do meu rei, eu por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia do triunfar do meu rei, quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei. Nesse dia, quando os mortos hão de a voz de Cristo ouvir, e dos seus sepulcros hão de ressurgir, os remidos reunidos logo aclamarão seu rei, e por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia do triunfar do meu rei, quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei. Pelo mundo rejeitado foi Jesus meu Salvador, desprezaram e insultaram meu Senhor, mas falsoso vem o dia do triunfar do meu rei, e por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia do triunfar do meu rei,
quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei. Em mim mesmo nada tenho em que possa confiar, mas Jesus morreu na cruz para me salvar. Tão somente nele espero, sim, sempre esperarei, pois por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia do triunfar do meu rei, quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei. Glória a Deus. Glória a Deus. Nesse momento eu quero transformar esta reunião em Assembleia Geral para a eleição da nova diretoria para o ano de 2016. O motivo, irmãos, é que nós temos, sempre a gente faz o começo do ano, mas já alguns bancos já estão solicitando, e nós precisamos de arrumar a documentação para já entrarmos sem nenhum impedimento. E então é esse motivo que nós estamos para assinar a escritura, banco, qualquer coisa, precisa que a diretoria esteja atualizada. Então, nós conversamos com a secretaria e pedimos para nós fazermos isso hoje. Sempre os irmãos sabem que nós temos sempre tido o apoio dos irmãos e a alegria de sempre. Nós não temos nenhum problema quanto à diretoria. Então, eu gostaria de apresentar os nomes e e sugerir, na verdade, e pedir a aprovação da igreja para que nós possamos reeleger os cargos, renovar, com exceção do segundo secretário que pediu para, que é o pastor Edman, devido aos seus afazeres, e pediu que pudesse indicar outro nome. Então, eu gostaria de pedir a aprovação da igreja para a nova diretoria. E nós gostaríamos de apresentar, como presidente, pastor Wellington Carlos Almeida Rocha, primeiro vice-presidente, pastor Hermógenes Pereira Costa, segundo vice-presidente, pastor Marivaldo Vieira Guimarães, primeiro secretário, evangelista Leosmar Divino Teixeira, para segundo secretário, evangelista Fábio Soares Souza, secretário adjunto, evangelista Suelo Silva Costa, primeiro tesoureiro, cooperador Lúciomar Martins de Souza, segundo tesoureiro, presbítero Castro Rejane Pereira da Silva, conselho fiscal, pastor Aldo Soares de Souza, pastor Ademilton Celestino Evangelista, presbítero Antônio Pereira da Silva, que também ocupa o cargo de assessor jurídico. E lendo os nomes aqui, eu gostaria de pedir à igreja aprovação. Os que concordarem possam permanecer como estão, os contrários que se manifestem. Amém? Está aprovada por unanimidade a nova diretoria da igreja. E nós queremos convidar aqui todos que estão presentes para nós estarmos orando e já serem possados logo após a leitura e aprovação da ata, né? Gostaria que os irmãos viessem aqui à frente. O presbítero Castro, ele está de viagem, mas falamos com ele, ele concordou em permanecer no cargo, e aqui está
Então, a nova diretoria da igreja. E eu gostaria de pedir à igreja que se coloque de pé para nós estarmos orando. Quero pedir que o pastor Jonas que venha fazer essa oração. Irmãos, vamos então orar pelos nossos irmãos que continuarão fazendo a obra do Senhor, ajudando a igreja a caminhar para a pátria celestial. Oremos ao Senhor. Bendito Deus, Pai querido, Senhor da igreja, em tuas mãos mais uma vez entregamos a nossa vida e apresentamos ao Senhor nesta oração estes homens escolhidos para dar continuidade ao trabalho que eles vêm fazendo há tempo. Pai, que eles sejam acobertados com a tua graça, que tenha a dinâmica necessária, a orientação divina do teu Espírito Santo para se conduzirem de acordo com a vontade do Senhor. Abençoa também toda a tua igreja, abençoa todo o ministério, desde os cooperadores, os diáconos, os presbíteros evangelistas, o pastor da igreja. Senhor, que a obra continue como tem vindo até aqui. Pai amado, eu sei que os projetos do Senhor para a sua obra são grandes, as realizações ainda serão grandes, nós sabemos antes da volta do Senhor. Pai amado, e assim nós lhe agradecemos por tudo, em nome de Jesus, que vive e reina eternamente. Amém. Está empossada a nova diretoria, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vamos ouvir a leitura da ata. A paz do Senhor, irmãos. Ata número 72 de Assembleia Geral Ordinária para Eleição e Posse da Diretoria do Conselho Fiscal da Igreja Evangélica Assembleia de Deus de Rio Verde, Goiás. Precisamente às 19 horas e 30 minutos do dia 22 de dezembro do ano de 2015, atendendo prévia convocação, reuniram-se em Assembleia Geral Ordinária a diretoria, conselho fiscal e membros da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, que é devidamente inscrita no CNPJ número 02057826-0001-12, no seu templo sede a Rua Costa Gomes, 1480, Centro, Rio Verde, Goiás. Quando, após um período de oração e louvor com a igreja, na harpa cristã, com o hino número 401, pelo pastor Marivaldo Vieira Guimarães, em seguida, o pastor presidente fez a leitura bíblica no livro de Mateus, capítulo 24, versículos 36 ao 44, pelo pastor presidente. E logo após fez uma oração e deu continuidade ao culto ministrando a palavra de Deus. Em seguida, o pastor presidente Wellington Carlos Almeida Rocha verificou a satisfação do coro estatutário para o devido fim e colocou então em pauta a eleição da nova diretoria e conselho fiscal para o exercício do ano de 2016, ressalvando que o cargo de presidente, que ocupa por tempo indeterminado desde o dia 24 de outubro de 2009, não é renovável nesta ocasião, conforme dispõe o artigo 27, parágrafo 1º do Estatuto da Igreja. Foram então apresentados pelo pastor presidente ao plenário os seguintes nomes para a composição dos demais cargos da nova diretoria. Primeiro, vice-presidente pastor Hermógenes Pereira Costa. Segundo, vice-presidente pastor Marivaldo Vieira Guimarães. Aqui, irmãos, consta o endereço de todos esses nomes que eu estou lendo. Eu não vou ler o endereço de todos para não tomarmos muito tempo, mas o endereço de todos estão aqui na ata. Primeiro, secretário evangelista Eleusmar Divino Teixeira. Segundo, secretário evangelista Fábio Soares de Souza. Secretário adjunto evangelista Suelo Silva Costa. Primeiro tesoureiro cooperador Luciomar Martins de Souza. Segundo tesoureiro, presbítero Castro Rejane Pereira da Silva. E para o conselho fiscal, pastor Aldo Soares de Souza, pastor Ademilton Celestino Evangelista
e presbítero Antônio Pereira da Silva, que também acumula a função de assessor jurídico. Após a menção dos nomes do pastor presidente, convidou-os à frente do plenário para apresentação e voto da Assembleia Geral, que por aclamação votou unanimemente aprovando a respectiva diretoria e conselho fiscal para o exercício do ano de 2016. Após uma oração conjunta, foi declarado empossada a nova diretoria e conselho fiscal e seus membros nos respectivos cargos. Eu, Evangelista Eleusmar Divino Teixeira, lavrei a presente ata, que após lida e aprovada em plenário, é assinada e rubricada por mim, pelo presidente e por todos os membros da diretoria e conselho fiscal. Está com o presidente para pedir a aprovação da ata. Os irmãos ouviram a leitura da ata, está conforme? Nós queremos aprovar? Graças a Deus. Deus abençoe os irmãos. Meus irmãos, a irmã Consuelo mandou, cadê ela? Ah, está ali, né? É, mandou um orçamento aqui, R$ 618 para colocar calha na casinha dela, que ela está reformando, e parece que ela arrumou já 200 e poucos, né? Aí ela, os irmãos quiserem, pediu para me anunciar aqui, os irmãos puderam ajudar, né? Procure a irmã Consuelo e ajude ela, aquela irmã abençoada ali, né? E depois do culto, se você puder dar 50, 10, 20, ela vai ficar satisfeita e nós vamos continuar agradecendo a Deus pela sua vida. No próximo domingo, na escola dominical, não haverá divisão de classes de 1 a 10 anos e não haverá café da manhã. As demais classes funcionarão normalmente. Há de 1 a 10 anos que não vai dar certo. Muito bem. Oração em favor de Lucas Ferreira da Silva, que está na UTI. Oração em favor de Valdomiro, que encontra-se internado no hospital em Santa Helena. E orar pelo irmão Valdivino, que fez uma cirurgia no pé, está aqui na igreja e pede oração e também para ser ungido. Nós vamos estar orando. Onde está o irmão Valdivino? Ah, muito bem. Nós vamos estar orando. Se ele conseguir vir até aqui, bem, senão nós vamos até ele, tá? Vamos ficar de pé, irmãos? Pastor Hermógenes vai estar orando e dando a bênção apostólica. Irmãos, faça o possível para não fazer nenhum compromisso para estarmos aqui na passagem do ano, viu? Venha para estar conosco, participarmos do último culto de 2015 e do primeiro culto de 2016. Eu saúdo a igreja com a paz do Senhor. Irmão, vamos estar orando, agradecendo a Deus por mais esse culto e por essas bênçãos que nós temos recebido, a diretoria, não merecemos, mas é a misericórdia de Deus e aquilo que Deus quiser colocar nós, aquilo que Deus quer que nós façamos, a gente quer fazer com muita alegria, com muita satisfação. Então nós vamos, igreja, ore por nós, meu Deus, Deus nos dá graça, força, saúde, para que nós possamos continuar nessa batalha e ser sempre um companheiro para ajudar os demais, ir para o céu, né? Porque nós queremos ir para o céu. Vamos orar. Senhor meu Deus, nós estamos na tua presença, agradecido, ó Pai, por mais esse culto em que nós podemos fazer parte de quem está oferecendo a ti uma adoração ao Senhor. E pela palavra que ouvimos, o Senhor falou conosco, muito obrigado, ó Pai, por mais também ser eleito mais uma vez, ó Pai, assumindo essa vaga, Senhor, primeiro vice-presidente. Muito obrigado, Senhor, por a tua bondade e misericórdia. Meu Deus, está esse homem, está sendo ungido, Senhor, com óleo, conforme nos diz a sua palavra. E agora, Senhor, no nome de Jesus, nós declaramos ele ao Pai curado, em nome de Jesus. Pai amado,
abençoa daquele que está em Santa Helena, naquele hospital. Socorre em nome de Jesus também, nós declaramos a cura para a glória do nome do Senhor. E no nome de Jesus, nós o abençoamos toda a igreja. E declaramos, Pai, a bênção do Senhor para toda a tua igreja. Declaramos a bênção do Senhor desde já agora, Senhor, por esse restante 2015 e para 2016, ó Pai, em nome de Jesus, nós já declaramos a bênção do Senhor para a tua igreja aqui na terra, até que o Senhor volta e encontre a tua igreja aqui, ó Pai, te servindo, te adorando e glorificando ao Senhor. Seja conosco, em nome de Jesus, te agradecemos. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, a comunhão e as consolações do Espírito Santo, seja com todo o povo de Deus, agora e para sempre. Todos dizem amém.